Começa agora, Plantão do Evangelho no Lar, viralizando o amor e a solidariedade. Olá, boa noite, uma nova semana começando e o Plantão do Evangelho pedindo licença para entrar na sua casa, no seu escritório, no seu carro, né? Onde quer que você se encontre, nós pedimos esta licença amiga para ir juntinho de você estudarmos esta obra extraordinária, que é o Evangelho de Nosso Senhor, a luz da doutrina dos Espíritos. E hoje quem está conosco é a nossa querida amiga e irmã, sempre às segundas-feiras, Celina Sobral. Boa noite, Celina. Boa noite, André, querido. Boa noite a todos que estão conectados com a gente. Que sejam abençoados, que tenhamos um estudo bem promissor e que seja bem útil, né, André, para a nossa caminhada aí, porque a gente precisa de uma luz maior ultimamente, que a gente possa ser intuído. E para sermos abençoados, para que seja promissor e para que seja útil, a gente precisa da prece, não tem jeito. Vamos pedindo para a Celina fazer por nós a prece inicial, nós a acompanhamos mentalmente. Vamos lá, Celina. Vamos lá, então vamos começar bem. Unindo nossos corações, nossas energias, nos interiorizando, elevando os nossos pensamentos até o Mestre Jesus, sentindo a presença amiga dos irmãos de luz, responsáveis pelo Evangelho no Lar, pelos estudos, a quem nós saudamos carinhosamente e pedimos que nos auxiliem durante a leitura, durante os comentários, que todos aqueles também que estão conectados nesse instante conosco possamos estar nessa energia de amor, de cura, de tratamento e de conhecimento para a nossa caminhada evolutiva. E assim, debaixo de toda a proteção espiritual, pedimos licença de nossa parte para darmos por iniciados estudos do Evangelho nessa segunda-feira. Que assim seja, graças a Deus, graças a Jesus. Graças a Deus, graças a Jesus. Você sabe que esse programa é feito para você e que esse programa é gostoso mesmo se feito com você, né? Como é que a gente faz o programa com você? Com a sua participação. 0800-979-5011. Mas como assim minha participação? Isso. Você pode nos telefonar e deixar aqui para a gente críticas, elogios, sugestões, mas principalmente questões pertinentes ao estudo da noite, né? Hoje estaremos dando continuidade aqui ao capítulo 12, item 13, né? Uma mensagem de um espírito que assina com um espírito protetor, uma mensagem colhida em Bordeaux, 1861. Então você pode aqui, se você tiver alguma dúvida sobre o tema da noite, ou mesmo trazer aqui para a gente alguma consideração sobre o tema, 0800-979-5011. Outro telefone é o 11-2457-5011, telefone que a nossa querida irmã Thelma está ansiosa para que toque, para registrar sua participação e passar aqui para a gente. 11-2457-5011. Se você quiser fazer a sua participação pelo WhatsApp, é o 11-99643-3827. É aquilo que a gente sempre fala. Pode ser mensagem de áudio, pode ser mensagem de texto. O que a gente quer é a sua mensagem. 11-99643-3827. Ou você pode fazer como um monte de gente boa sempre faz, pessoal que acompanha o Plantão do Evangelho no Lar, através do facebook.com/TV Mundo Maior. Ali você vai ver a janelinha de exibição desse programa. Clicou, abriu espaço para você deixar sua mensagem e a gente sempre faz questão de ler uma ou outra como forma de agradecimento por você perder um tempinho seu aí para tão gentilmente dar o seu boa noite, nos trazer alguma consideração sobre o tema, enfim, mostrar-se presente, né? Você não imagina como isso tem importância para nós. E em cima desta presença, a gente sempre pede uma presença de ação, né? Mas como é que é uma presença de ação? Além de curtir, comentar, compartilhar, né? Não deixe de compartilhar essa mensagem, porque os tempos que nós estamos vivendo são tempos que requerem de todos nós estudo, força de vontade, paciência, resignação. Para o quê? Para vencermos esse período. E isso é o que o Plantão do Evangelho no Lar, é isso que a Fundação Espírita André Luiz faz através da TV Mundo Maior e da Rede Boa Nova de Rádio.
Curta, comente, compartilhe para que essa mensagem chegue a maior quantidade de pessoas. Nós só ganhamos com isso porque o mundo está precisando de mensagens de amor e de paz como essas que a Fundação Espírita André Luiz leva adiante, né? facebook.com/tvmundomaior está lá. Bom, já passados os serviços da noite, agora vamos então dando continuidade ao nosso aprendizado. Eu nem diria aprendizado, eu diria missão quase impossível. Eu diria que quando o Kardec escreveu esse texto aqui junto com os espíritos superiores, eles estavam pensando naquele filme do Tom Cruise, né? Falei, ih, a fichinha, né? O que, quando esses caras conseguirem fazer isso aqui que a gente vai escrever agora, né? Amor aos vossos inimigos, o Tom Cruise é fichinha, né? E missão, a do Tom Cruise é missão possível, a nossa que é impossível. Impossível mais ou menos, porque é uma missão que todos nós vamos realizar, né, Celina? Dói, é difícil, né? Mas é uma certeza absoluta que o Cristo nos deixou quando ele nos diz que nós seremos amor, né? Só é possível ser amor se nós, inclusive, amarmos os nossos inimigos. Eita missão dura essa nossa, hein? Com certeza. Difícil, dura, vagarosa, porque a gente não pode se modificar de uma hora para outra, mas depois vai valer a pena, né, André? Amar os inimigos, nem se usa mais essa palavra, né? Inimigos e tal. Como amar quem não nos ama, como amar aqueles que são meio diferentes da gente, pensamentos, atitudes, que trazem, né, reflexões para a gente, porque já pensou se todo mundo gostasse da mesma coisa ou pensasse tudo igual? E é uma pena, né, Celina? Claro, eu entendo que você nos trouxe aqui que não se usa mais a palavra inimigo. Realmente, as pessoas que têm um mínimo de bom senso, de espiritualidade, já percebem como é um grande engano, né, caracterizar as pessoas com tal adjetivo, né? Entretanto, infelizmente, também a gente sabe que ainda tem muita gente, né, no tribunal da sua consciência, ou na sala, na antessala do seu coração, ao invés de trazer amor, né, está trazendo este sentimento por pessoas sem se dar conta que está machucando a si próprio, né? Isso é que é o duro da história, né? E ao mesmo tempo que como é o duro e o difícil da história, quando nós, enquanto sociedade, Celina, soubermos o quanto isso nos faz mal individualmente, coletivamente, a gente acorda e desperta, né? Não, com certeza, a gente precisa reciclar mesmo, porque a gente sabe tudo, só que a gente precisa que alguém cutuque, ou a gente mesmo se cutuque estudando Evangelho e outros livros também, porque a gente vai receber, não é, André, de volta aquilo que a gente dá para o universo. Não tem como. Então, lógico, nós somos seres humanos imperfeitos, tem hora que a gente ainda vai sentir raiva, a gente vai sentir mágoa e coisas desse tipo. Não é realmente rápido, nem vamos nos tornar espíritos de luz de uma hora para outra. Mas não convém mais, acredito que a maioria do pessoal que está com a gente aqui hoje, estudando Evangelho, que faz essa sequência durante a semana inteira, já evita ficar, por exemplo, focado direto, como a gente fazia antigamente, num mal que nos fizeram, num acontecimento muito negativo, para não ficar alimentando aquela raiva, aquele ressentimento. Não é? Porque o conhecimento traz realmente um pouco de libertação. Daqui a pouco vai trazer toda a libertação para o nosso espírito. Vai nos tirar o peso do ombro e etc. Mas, por enquanto, a gente tirar o foco das situações e das pessoas que a gente ainda tem aquela mágoa, ou, de repente, que a gente também magoou. Porque, muitas vezes, a gente acha que só é magoado. E a gente magoa até sem saber que está magoando, muitas vezes. Às vezes, querendo. Mas, às vezes, também a pessoa nos machucou sem ter a intenção, e a gente está alimentando um círculo vicioso ali que vai trazer de volta o que a gente vai vibrando. Por isso que o planeta está como está, né, André? É por isso que o planeta está como está, exatamente. Por isso que há desequilíbrio social, violência, enfim, preconceito, guerras em nome de Deus, né? Quando nós acordarmos como nós estamos fazendo mal para nós próprios, individualmente, coletivamente, a gente começa a dar mais atenção, até para as palavras, né?
Eu diria que, quem sabe um dia nós vamos falar assim, amar, no Evangelho talvez estará assim, amai os vossos ainda não amigos, né? Ou quem sabe, amai os vossos futuros irmãos. Olha que maravilha! Que claro que a obra foi escrita dessa maneira, não vai mudar, nós estamos brincando aqui. Mas o conceito é importante que mude, né? Porque quando a gente trabalha ali, através dessa visão que os espíritos estão nos trazendo, né, Celina? O conceito de inimigo ele vai indo embora. Naturalmente, através da razão, né? Nós vamos nos convencendo através da razão o porquê nós precisamos tornar estes nossos ainda não amigos em futuros irmãos, né? Isso é de uma forma, qualquer pessoa que é inteligente vai lendo isso aqui, vai falar, opa, peraí, eu tenho que mudar minha conduta aqui, né? Preciso realmente me reformar para poder ser um pouco mais feliz. A gente chega lá, vai demandar um pouquinho, mas a gente chega lá. Tomara que não demore 700 anos, que nem o livro Libertação, né? Com Gregório, lembra? Ah, imagina, Celina, não lembro. 700 anos de prova. Mas eu não lembro nem que eu comi no almoço. faz tempo também. É que de vez em quando eu ouço alguns pedacinhos por conta das palestras, né, que a gente estuda para fazer. Nossa, Gregório ficou 700 anos comandando os espíritos guerreiros que duelavam com tudo e com todos no umbral para depois começar a perder a graça. 700 anos. Eu diria que ele demorou um pouquinho, né? Acho que podia ter sido um pouquinho mais rápido. Mas também a gente não sabe o nosso passado, né, Celina? Às vezes a gente está 800, 900, com erros mais terríveis. Apesar que, embora guerrear no umbral também, não deve ser dos erros mais acertados. Mas, enfim. Mas, de qualquer forma, vamos parar de enrolar aqui. Vamos ao Evangelho, né? Amai os vossos inimigos. Capítulo 12, item 13. Mensagem de um espírito protetor em Bordeaux, 1861. Eu vou começar com praticamente uma frase, né? O duelo, que antigamente se chamava de julgamento de Deus, é um desses costumes bárbaros que ainda regem a sociedade. Um pouco mais adiante do estudo, Celina, a gente vai ver que a espiritualidade, já à época da escrita desse livro, né? Final do século XIX, né? Um pouquinho para cima do meio, mas já se encaminhando ali para os três quartos do século XIX, a espiritualidade já assinalava que o duelo já não era algo que era utilizado naquela época, né? Embora tinha sido abolido há pouco tempo, mas já não era uma coisa usual, uma coisa trivial, uma coisa que se usa à torta e à direita. Entretanto, nós veremos aqui ao longo do estudo que, embora não exista mais aquele ato de pegar a luva, dar na cara do camarada, convocando para escolher as armas para um encontro, nós ainda estamos duelando de outras formas, né, Celina? Com certeza, muito, muito. Basta pensar simplesmente, por exemplo, André, você está na rua... Aí dirigindo lá, legal e tal, alguém te ultrapassa pela direita. Aí o nosso próprio carro já se torna espada. A gente já quer duelar com aquele que nos ultrapassou, que a gente não sabe se de repente está indo prestar um socorro para alguém, se tem alguém passando mal na família. E aí a gente já vai atrás e já deseja, ao invés de dizer assim, não, vai com Deus, meu filho. Já deseja situações, isso daí já começa até, não só a gente torna o nosso carro uma espada para duelar, como já começa um duelo dentro de nós mesmos, que a gente já sai daquela situação de calma ou de algum tipo de controle para o completo descontrole, completa desarmonia. Aí já desalinha a chácara, já desalinha a emoção, já desalinha a psicosfera nossa que a gente está emitindo. Aí a coisa fica feia, né, Celina? Aí, se você não tem condições de interromper isso, né, e às vezes fica aquele ponto sem retorno, né, às vezes a ação de agressividade e violência foi tamanha que retornar fica cada vez mais difícil, né? Da importância também da vigília e da oração, né, para que você não entre nesse ponto sem retorno.
A gente sabe que sempre tem retorno. Entretanto, os tempos que nós vivemos demandam essa vigília, essa oração, para que não caiamos em erros que depois venhamos lá adiante a nos arrepender, e às vezes amargamente, né? E o nosso orgulho, a gente vê que está muito à flor da pele com essas coisas. Porque qualquer coisinha tira a gente do sério. Qualquer coisinha que eu digo, alguma coisa que está mexendo com a gente por dentro. Porque algumas coisas também que nós já vencemos, podem fazer, pode falar, não vai ter graça, não vai atingir. Mas a maioria das coisas ainda nos incomoda, ainda nos fere, ainda nos machuca. Então é complicado, porque a gente passa a ver que o orgulho está muito dominando ainda a humanidade inteira. Sem dúvida, sem dúvida. Aliás, eu já vou fazer aqui, vou dar uma contribuição para você, meu irmão, minha irmã, que por acaso gosta de arrumar não amigos no trânsito, como nos lembrou a Celina aqui, né? Eu já tive esse defeito hoje em dia, já faz um tempo, graças a Deus, que esse defeito eu não tenho mais, né? Tenho outros 500 mil, mas esse aí eu não tenho mais, não. Se você conhece gente que é muito valente dentro do volante, convide a assistir o filme Fúria Incontrolável. É um filme que tem no Amazon Prime, chama Fúria Incontrolável. Tá? É filme indicado para quem é valentão no volante. Não é para pacifista, não vale a pena assistir quem é pacifista. Eu mesmo assisti, depois até me arrependi que o filme é bem forte, bem pesado mesmo. Agora, para quem é machão no volante, mostra lá, convida para assistir. Fúria Incontrolável, um filme que tem na Amazon Prime com o nosso querido Russell Crowe. Né? Deixa eu falar já, porque eu assisti ontem e mandei para umas 10 pessoas, viu, Celina? Eu não gosto de filme violento assim, eu já fico agoniada, não consigo assistir. Não, eu também não gosto, né? É que assim, sabe quando você vai assistir um filme, você está com um pouquinho de sono, aí você fala, não, eu tenho que assistir um filme mais porrada. Assistir mesmo, né? E aí assisti e mandei para 12 pessoas que eu sei que são pessoas muito, muito... Como é que eu vou ser caridoso aqui no meu comentário? Não, mas você já está praticando a caridade, você mandou uma mensagem que é para a pessoa provavelmente evitar de fazer o que está no filme. Pronto, foi caridoso. Praticou a sua ação de ontem. Foi ontem? Foi ontem. Mandei para umas 12 pessoas que eu sei que gostam de arrumar confusão no trânsito. Assistam, porque vai bem ao encontro do aprendizado de hoje, né? E a gente não precisa passar por nenhuma violência, nenhuma agressividade para poder aprender, né? O evangelho é todo feito em amor e ele já nos ensina, né, através do amor, justamente para nos poupar dor. Aliás, o objetivo do evangelho, né, Celina, é nos fazer pessoas melhores e mais felizes, né? Melhores, nós vamos nos tornando, à medida que nós vamos fazendo a nossa reforma íntima, mais felizes também. Entretanto, aquele padrão de felicidade que nós sempre sonhamos e idealizamos, nós sabemos que é um padrão de felicidade de caminho, não de encontro, porque o encontro de felicidade plena em planeta de provas e expiações não é possível, né? Entretanto, além de ser um manual para essa felicidade futura, ele também é um manual que evita muitos dissabores, né? Não, o evangelho é a universidade mesmo do espírito. Mas você vê, você falando isso, muito bem colocado, muito bem lembrado, André, realmente a espiritualidade atuando aí através das suas palavras. Porque a gente pensa hoje que a felicidade é alguma coisa que não é tanto como é ainda, é que nem o amor, não é? A gente pensa que o amor é o que a gente sente. Nossa, nós estamos muito longe de sentir o amor, a verdadeira felicidade, uma situação de paz interior. A gente não sabe ainda o que é isso, não é? Você vê algum comentário desses espíritos evoluídos que estão no outro patamar, mesmo estando ainda próximo do planeta Terra, até a visão deles perante a natureza, como espíritos, eles não conseguem descrever como é quando, em relação a gente que está encarnado. Que nem, eu adoro olhar árvores, eu sempre gostei muito de verde, gosto muito de árvores. E comparando como a gente olha para uma árvore e vê, olha que caule, né, escuro, as folhas verdinhas e tal, e a espiritualidade de um espírito evoluído,
É outra visão perante a natureza, perante a energia do mar. Lembra, André, como é utilizada a energia da água do mar para cura, para limpeza espiritual dos irmãos nossos que estão desencarnando, para o trabalho espiritual daquelas entidades que são responsáveis, eu não sei se é como responsável pela energia da água. É impressionante como nós ainda precisamos aprender tanto, ainda mais começar a amar os inimigos, ainda mais começar a amar aqueles que não gostam da gente. Vai ser uma caminhada, como você falou no início, ainda uma caminhada dura, que só anda no pedregulho quem é duro também, né? Para a gente começar a andar numa estrada dura, a gente precisa ser duro de força, de fé, de coragem, de paciência, de um monte de coisa. Sem dúvida, sem dúvida. Lembrando, para você que não acompanhou alguns dias do estudo da semana passada, esse chamar aos inimigos, em nenhum momento os espíritos estão dizendo para que nós tenhamos para com os inimigos, né, o mesmo carinho, o mesmo apreço, o mesmo ambiente energético que nós temos pelos amigos. Não, isso não é possível, né? Até os espíritos falam isso no início do estudo. As nossas vibrações e a maneira até como o nosso organismo reage à aproximação de um inimigo é completamente diferente da aproximação de um amigo. Agora, o que que o Evangelho está fazendo? Olha, não, já é um amor você não desejar ódio, já é um amor você não chamar esse cara para o duelo, né? E a Celina está falando das energias, né? E a gente sabe que as plantas têm energias, né? Muito, aliás, é bem comum em narrações mediúnicas que os espíritos vão buscar na natureza, né? A energia das plantas, os fluidos das plantas, os fluidos do mar, né? Mas, meu irmão, minha irmã, não adianta você entrar no mar, no Oceano Atlântico, e ficar submersa 5 horas, né? E se você não mudar seu coração, só vai enrugar as mãos, só vai enrugar as pontas dos dedos, né? Então, por isso que o Evangelho é esse manancial de informações. Ele fala assim, o Espiritismo nos fala da importância dos fluidos, da importância deste laboratório do mundo invisível, mas também nos fala deste laboratório do mundo invisível, né, Celina? Com E certeza. eu diria até que esse aqui é o mais importante de todos, né? Sim, a mente completamente domina, né? Todos nós. Nós somos o que pensamos. Lembrando que pensamento é matéria, é uma força que se materializa. Como nós já falamos aqui no nosso estudo, eu e André, da força de até materializarmos energias como se fosse um obsessor do nosso lado, por conta da gente falar muito mal de uma pessoa, por conta da gente está vibrando negativamente para tal ou tal ou tal, então nós passamos até a ser obsessores encarnados e trazemos para nós aquela pessoa do jeito que a gente está falando que é energeticamente. E aí vem nos perturbar, usar nossa mente, e a gente está achando, vamos para a sessão de desobsessão, achando que tem algum espírito ali, e aí os videntes lá já falam: peraí, mas não tem espírito nenhum, dentro do seu lado é uma forma de pensamento. Aliás, até tem, né? É você o É espírito. você mesmo. Por isso que entra aí nos inimigos. Nós somos nossos maiores inimigos, não é, André? Ah, disso não tem, disso nenhum de nós tem dúvida, né? Entretanto, também podemos ser os nossos melhores amigos. Então, é isso que nós devemos buscar fazer. Não é fácil, mas é possível e é um trabalho que o Evangelho nos dá esse substrato para que nós tenhamos condições de realizá-lo. Vamos ler mais um trechinho do Evangelho de hoje. O que diríeis se visseis dois antagonistas mergulharem em água fervente ou sujeitarem-se ao contato do ferro incandescente para resolver suas diferenças e dar razão àquele que melhor se saísse da prova? Dirias que são costumes insensatos. O duelo é ainda pior do que isso tudo. Para o duelista emérito, é um assassinato cometido a sangue frio, com toda a premeditação desejada, pois ele está seguro do golpe que dará. Mais uma vez, acho que isso é muito importante, Celina. Se a gente lê esse texto como está,
Muitas pessoas talvez acham que nós estamos realmente falando de uma coisa que não se dá mais, né? Que é o duelo propriamente dito, esse que nós já até dizemos, né? Dar com a luva no rosto da outra criatura que você acha que te atingiu, que te magoou, que te humilhou, e chama essa criatura para um duelo, por assim dizer. Agora, hoje em dia, é interessante, eu estava pensando uma coisa, Celina, por mais bárbaro que era, e era, existiam regras. Escolhia-se as armas, escolhia-se o local, não raro havia juiz, né, para que a coisa fosse, é um absurdo que eu vou falar, mas na cabeça deles era isso, para que a coisa fosse justa. Né. Hoje em dia, talvez, nós duelamos com mais injustiça, porque às vezes o duelo ele está travestido por vingança, né? E a vingança é aquela que a gente arquiteta ali, né? No escondidinho, no interior da mente, né? Adoecendo a mente, adoecendo o coração, enquanto acha que vai fazer adoecer os outros. Então, embora não exista mais o duelo propriamente dita, nós ainda duelamos uns com os outros e, às vezes, de forma mais injusta do que o duelo propriamente dito que se dava no passado. Agora, como trouxe a mensagem, seja aquele duelo do passado, seja esse duelo de agora, é algo similar a mergulhar em água fervente, e aí os dois duelistas, os três, os quatro, mergulham nisso, né? Ou agarrar um ferro incandescente. Né? Nós vamos nos machucar. Ponto final, né, Celina? Não tem jeito. Porque antes, nesse duelo de espada ou de alguma outra forma, assim você sabia primeiro quem era o seu inimigo. Hoje você não sabe, não é? Você vê, nós estamos lutando aí com um vírus invisível, praticamente, não é? Nós estamos lutando com pessoas que às vezes, e às vezes até nós mesmos também, temos um pouco de hipocrisia, e as pessoas também, isso no geral. Eu acho que todo mundo... Todo mundo não, né? Lógico que tem anjos encarnados no planeta, o André é um. É verdade, porque muitas vezes... Eu falo para vocês, deixa eu só entregar para o pessoal aqui, gente, porque eu me senti culpado agora. Eu fiz um depósito antes do programa na conta da Celina para ela poder dizer essa mentira aí, tá? Parece... Não, mentira, você tem um sentimento muito grandioso em relação a todos nós. A gente trabalha com o André, eu estou falando isso, porque a gente trabalha com ele assim, direto, há muitos anos, e a gente conhece o coração dele. Então, mas tem pessoas que muitas vezes se mostram uma coisa e a outra, e realmente você não tem esse problema. E é legal a gente ser transparente, não é? Então, eu estou falando de vírus invisíveis, de inimigos invisíveis, como a gente está discutindo pelo item 13 do capítulo 12, então fica mais difícil a coisa. Olha só como a nossa inteligência e o nosso conhecimento do evangelho, do espiritismo, seja lá de que religião for, está sendo nos cobrado de uma forma que seja ativa. Não é porque eu posso dizer, eu gosto de tal pessoa e não gostar, eu posso estar sendo boazinha e no fundo querendo que a pessoa se ferre e tal, tudo. Se eu for para o meu lado espiritual, não vou ter como me esconder. Não é assim que funciona? A gente tem que ser a gente mesmo. E uma coisa que a gente esquece como estudante do Espiritismo é que hoje a gente está aqui, mas amanhã pode não estar. Então, nós não vamos ter como nos esconder. É como se tivesse aberto o nosso celular, né? Com todo mundo olhando o que está escrito no nosso WhatsApp, tendo coisa que pode se ler, tendo coisa que pode se ver ou não. E a gente vai ficar ali transparente. Nossa, mas você escreveu isso, você fez isso... É agoniante. Então, a gente precisa ir se preparando para enfrentar não só esses nossos inimigos ocultos, que é esse negócio da gente ter essa hipocrisia, e os outros a quem a gente, muitas vezes, tem um pensamento descontrolado, maléfico, né? Meio incondizente com o que a gente estuda e aprende, porque senão, realmente, o duelo vai ser complicado, viu? O duelo com a gente mesmo, com a nossa realidade, com a nossa cara limpa, é complicado, a gente precisa se preparando. Por isso nós estamos aqui fazendo evangelho, para a gente ir, para que tenhamos condições de irmos nos preparando, né? Lembrando que essa preparação ela precisa se dar o tempo inteiro, porque vez por outra, estando em um planeta de provas e expiações,
por mais que nós façamos o estudo do Evangelho, a prática da caridade, frequentar reuniões na nossa igreja, no nosso centro espírita, não importa. Por mais que nós estejamos nos cuidando com isso tudo, vez por outra, este vírus, né, esse vírus do orgulho, do egoísmo, da vaidade, que são pais que nos levam ao duelo, né, que nos levam à vingança, né, por mais que nós estejamos nos cuidando, como nós estamos em planeta de provas e expiações, vez por outra esse vírus ameaça infectar. Né, e aí é preciso ter o cuidado para não retornar. E você sabe uma coisa que me ajuda muito, Celina? É lembrar de condutas anteriores que eram extremamente nocivas e que eu não percebia que eram nocivas. Por exemplo, qual de nós aqui que nunca desejou torcer um pescocinho de uma criatura? Né? Eu não desejei ainda hoje. Hoje eu ainda não desejei torcer o pescocinho de ninguém. Mas no nosso passado a gente desejou muitas vezes. Né? E se você parar para pensar, faz isso, meu irmão, minha irmã. Tenta se lembrar de um momento onde alguém realmente fez alguma coisa ruim para você. E você ficou ali arquitetando como é que você se vingaria daquela criatura. Vai ver quanto tempo você perdeu. Vai ver a energia que você deixou embora, como você se intoxicou e como deixou de ver. A Celina estava falando assim, eu adoro ver as árvores. Né? A gente acho que vai entrando, quando a gente vai adoecendo, com esse desejo de vingança, de duelar, né? De ódio, a gente vai se intoxicando de tal forma, né, Celina, que nem árvore a gente vê mais. A única coisa que você consegue ver ali dali para diante é descaminho, é descontrole. Né? E nós já estudamos também o capítulo 9 do Evangelho, que fala da cólera. Nós ficamos completamente deformados emocionalmente e até fisicamente. Que aí nos itens eles falam para a gente se olhar no espelho na hora que estiver em completo desequilíbrio, que a gente ia se assustar conosco mesmos. Né? Mas interessante você dizer que tem certas coisas realmente que hoje a gente não consegue mais enxergar da forma que a gente enxergava há 10, há 5 anos atrás. Porque graças a Deus... nós somos modificados, a nossa pele, ou nossas células se transformam todos os dias. E um pouquinho que seja, a gente vai adquirindo algum tipo de conhecimento. Mesmo que a gente não capte tudo, ou que capte de forma distorcida, nós não somos os mesmos de um dia atrás, de momentos atrás. A gente vai se transformando de uma forma que é por conta também da misericórdia do Pai. Não é? Então, esse capítulo do duelo, eu até falei para o André antes da gente começar a entrar no ar. Eu falei, nossa, eu acho esse capítulo difícil, porque a gente enxerga hoje tanta forma de duelo feia, triste, que incomoda todos nós, e está um pouquinho longe o duelo, que nem o André mesmo falou, né? Está um pouquinho longe o duelo da época das espadas, de como se fazia. Só que está cada vez mais... berrante aos nossos olhos essa situação de um duelar com o outro. Porque realmente nós estamos num planeta de provas e expiações. A gente não gosta ainda de todo mundo como a gente deveria gostar. Não é? A gente sente as nossas energias diferentes para um, para outro, mas a gente já devia, pelo menos, ter um mínimo de irmandade com todo mundo. Lógico que tem uns que a gente vai amar mais, mas a gente não devia dizer, não, olha, aquele ali tem alguma coisa que parece que não combinou com o meu santo. A gente não fala isso? Oh. A gente ainda fala isso, não devia mais. É verdade. Ângela Freitas, de Mundo Novo na Bahia, sempre muito gentil, escrevendo aqui para a gente que tenhamos uma semana de cura, fé e muitas bênçãos. É isso mesmo, Ângela. Cura, fé e muitas bênçãos. Mas também, gente, tenhamos responsabilidade. A coisa está feia, né? Então... vamos nos cuidar, vamos cuidar das pessoas que nós amamos. Né? O vírus está aí, ele é uma realidade. Então, tenhamos todos os cuidados para que possamos passar por ele da melhor maneira possível. Um grande beijo no coração da nossa querida Ângela Freitas. A Helena Maria deixa o seu boa noite. Ela que é de Sabará, em Minas Gerais. A Maria Esther também deixa o seu boa noite. Ela que é daqui de São Paulo.
de Juiz de Fora, Minas Gerais, o nosso querido... Boa noite, André e Celina, muita paz, gratidão, Juiz de Fora, Minas Gerais, o nosso querido alguém. Não colocou o nome aqui, então a gente não sabe. Mas um beijo no seu coração, de qualquer forma, muita gratidão. Elza e Isis, as nossas queridas jovens lá de Uberaba, boa noite. Muito obrigada mais uma vez pela maravilhosa equipe que tanto nos proporciona momentos tão edificantes. São as nossas queridas Elza e Isis de Uberaba, parabenizando a toda a equipe da Fundação Espírita André Luiz. E assim eu faço aquele convite, amigo e irmão, para que você conheça o Clube Amigos da Boa Nova, 0800-1218-38. Você liga e você vai ser extremamente bem atendido pela equipe que é capitaneada pela Karen, pela Viviane e pela Simone, né, e que vão te informar como é que você pode se associar ao Clube Amigos da Boa Nova e auxiliar a Fundação Espírita André Luiz nesse trabalho de iluminação de mentes e de corações. 11-2458-3214 é outro telefone que você tem para poder fazer a sua ligação e saber como é que você pode investir na Fundação Espírita André Luiz e investir nesse planeta que nós queremos que seja um planeta melhor. 11-2458-3214. Você também pode ter informações sobre como pode doar mensalmente ou esporadicamente, né, diante sempre das suas necessidades, das suas possibilidades. É o 11-972-610272, esse é o WhatsApp, 11-972-610272. Ou você pode acessar FEAL, que é a sigla de Fundação Espírita André Luiz, .colabore.org, feal.colabore.org, e auxiliando a Fundação Espírita André Luiz, seja através de uma doação espontânea, quando te sobra o dinheiro, ou mensalmente, sabe o que vai acontecer com você? Nada. Não vai acontecer nada diferente com você, nada. A única coisa que vai acontecer é você estar ciente que você está investindo uma parte do seu dinheiro em uma fundação que utiliza-se desse dinheiro de forma extremamente séria, respeitosa, ética e voltada para financiar essa cultura de paz que todos nós desejamos. Deus não vai fazer uma obra na sua vida se você nos ajudar. Você não vai ser mais rico e mais próspero se você nos ajudar. Agora, o planeta ele pode se tornar cada vez mais um tantinho melhor quando nós investimos os nossos recursos em entidades como a Fundação Espírita André Luiz. E graças a Deus tem mais um monte de gente fazendo serviço bom, serviço honesto, serviço ético, em que você pode colocar o seu dinheiro em paz e saber que estará sendo utilizado para tornar esse mundo um pouquinho melhor. Mas conhece aqui a Fundação Espírita André Luiz, o trabalho dela, eu tenho certeza que você vai se interessar em nos ajudar. Bom, vamos dar andamento aqui no estudo da noite, lendo mais um trechinho, você que chegou agora, capítulo 12, Amai os vossos inimigos, e tem 13, mensagem de um espírito protetor. Vamos lá. Para o adversário, quase certo de sucumbir em razão de sua fragilidade, de sua inabilidade, é um suicídio cometido com a mais fria reflexão. Eu achei essa frase interessantíssima, Celina, e de uma grande realidade, porque eu penso que na época em que existia, né, o duelo, muitas pessoas estavam cientes de que eram inferiores no manejo das armas que o seu oponente, né? Mas por orgulho, ou seja, em função de não ter o seu nome enxovalhado, né, entrou nesta roubada que é o duelo. E aqui, o orgulho levou ao suicídio. Olha que interessante, a criatura ela não foi assassinada. Aqui o espírito está dizendo, é uma espécie de suicídio, né? E todas as vezes que nós arriscamos a nossa vida e que não seja em prol de alguém, né, que não seja em prol da caridade, nós estamos correndo o risco de cometer um suicídio. Então, este duelo do século XXI não deixa de ser um suicídio, né, Celina? Não deixa de ser, exatamente. Porque você vê, em tudo está o orgulho em primeiro lugar, que prejudica muito, muito o ser humano, tanto encarnado como desencarnado, não é, André? E naquela época, lógico, de repente até nós mesmos, né, vai saber se não participamos em duelos diversos, aí, em épocas, em,
encarnações pretéritas, e hoje ainda temos essa dificuldade interior de nos libertarmos desse orgulho tão assassino dentro de todos nós. E, lógico, pequenas ações até hoje, né, Chico Xavier sempre falava, nós, com pequenas ações, nós estamos cometendo suicídio. Quando a gente não come bem, quando a gente não dorme bem, quando a gente passa raiva, várias situações estão fazendo com que a gente vá nos prejudicando, diminuindo o nosso tempo de existência, porque se a gente começa a ficar nervoso, se a gente começa a ficar raivoso, como nós falamos, com essas lutas internas, a gente está realmente diminuindo o nosso tempo de existência, é queimando o nosso fluido vital de uma forma bem negativa e bem responsável pelas nossas atitudes. Porque não adianta, a gente vai ter que responder perante a lei divina, não é, André? E não vamos responder para ninguém, não, vamos Para responder para ninguém. nós mesmos, né? É no tribunal da Para consciência, né? consciência. Vamos ler mais um trechinho do Evangelho. Pensei que normalmente procura-se evitar essa alternativa, igualmente criminosa, recorrendo-se ao azar. Mas não é, embora sob forma diferente, voltar ao julgamento daquele Deus da Idade Média? E ainda naquela época era-se infinitamente menos culpado. O próprio nome, julgamento de Deus, indica uma fé ingênua, é verdade, mas mesmo assim, uma fé na justiça de Deus, que não poderia deixar sucumbir um inocente, enquanto no duelo tudo se entrega à força bruta, de tal maneira que é, em geral, o ofendido que sucumbe. Sem contar também, né, Celina, que muitas vezes, né, quando nós duelamos, né, seja no duelo do século XIX, seja no duelo do século XXI, geralmente a gente acha que a gente tem a razão, né? Não, eu é que fui atingido, eu é que fui humilhado, Deus está do meu lado. Só que muito provavelmente o outro cara está falando a mesma coisa. Eu cobri, Celina, 3 anos de jornalismo esportivo. 3 anos. Futebol, basicamente futebol. E eu achava um absurdo, eu não consegui, já conhecia um pouquinho de espiritismo, mas eu achava um absurdo aqueles atletas, e hoje ainda é assim, né? Quando termina o jogo, fala assim, ó, não, na hora que eu fui bater o pênalti, Deus me abençoou. Então quer dizer que ele amaldiçoou o goleiro, né? Ele te abençoou, ele amaldiçoou o goleiro. O duelo é a mesma coisa. E Deus vai te abençoar para você destruir a outra criatura e vai amaldiçoar a outra criatura. Que Deus é esse? Ou seja, não precisa de um raciocínio muito profundo, né, Celina, para entender a furada que é isso. Se nós pararmos naqueles atributos da divindade, onisciente, onipresente, soberanamente justo, soberanamente bom, só esses quatro, tem mais, mas só esses quatro já é o suficiente para a gente parar de infantilidade e achar que Deus vai estar do nosso lado. Não, Deus vai estar do lado de todo mundo, né? E Todo mundo sabe-se lá como é demorado. que ele consegue fazer isso, né? Porque ele sabe que nós não somos o nosso erro, não é? Nós somos muito mais do que isso. Agora nós podemos ser. Mas é de novo a situação que está colocando é exatamente a situação do amor próprio, do orgulho, e geralmente o orgulho ferido. Então é cada um achando que está certo de um lado. Aí, ah, não, Deus vai me proteger porque sou eu que estou certo. Peraí, mas se a gente não é esse erro, e se a gente também está entendendo errado, mesmo que a gente ache que está certo, Deus não é injusto. Não é? Toda a bondade, toda a misericórdia existe para todos nós, até aquele mais errado, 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 aquele assassino, criminoso, estuprador, é filho de Deus. E ele ama incondicionalmente, né? E às vezes até muito mais entre aspas, tá, gente? Mas às vezes até muito mais protegido do que nós, porque o Cristo não falou que veio para os doentes, né? Então, se você tá com a sua cabeça, o Chico tinha uma história dele que eu adoro, era muito comum, já estamos encerrando, mas enfim, era muito comum as pessoas colocarem envelopes no bolso dele, né? Com pedidos de psicografia, de prece, coisa e tal. E uma ocasião, alguém, que eu não sei quem, chegou e ele estava separando os envelopes em duas pilhas, né? Chico, por que que você está separando em duas pilhas? Sim, essas aqui são as que eu não vou responder. Essas aqui são as que eu vou responder. Ah, mas qual que é a diferença entre as duas? Aqui eu não vou responder, de alguma forma as pessoas falaram de Deus e de Jesus.
Então, essas pessoas estão no caminho certo, essas pessoas não precisam do meu apoio, porque elas já estão no caminho certo. Essas aqui que estão com ódio, com raiva, com orgulho, com vaidade, com inveja, que estão se destruindo, essas precisam do meu apoio, porque essas estão muito distantes de Deus, né? Então, todas as vezes que nós formos duelar com alguém, não vamos achar que Deus vai estar do nosso lado. Deus vai estar do lado de todos, e é provável que esteja mais próximo da pessoa que está mais errada, porque ela é que precisa de mais. Precisa mais do que a gente, até. Ela precisa de mais, né? Meus irmãos e minhas irmãs, olha, faltou um trechinho do Evangelho, eu vou pedir muito jeito aqui para você, no final desse programa, ler esse trechinho, nós não conseguimos ir até o fim, é muito importante, porque nós temos o horário aqui já se esvaiu. Celina, querida, você faz a vibração, a prece final para a gente? Vamos lá, vamos lá. Então, mais uma vez, unindo os nossos corações, as nossas melhores energias, vamos, junto com os amigos de luz, vibrarmos pelo nosso lar, pelo nosso ambiente, pelos nossos familiares, parentes, amigos, vibrarmos pelos não tão amigos, mas que serão em breve, um dia, para que todos, nesse exato momento, recebam do alto essas energias de amor que brotam do nosso coração, que estamos unidos agora em prece. Vibremos por todos os necessitados, de que forma for, do corpo ou do espírito, incluindo a nós mesmos. Vibremos pelo nosso Brasil, pelo nosso planeta Terra, tão necessitado de cura, de remédio, de amor, de paz, de compreensão, entre nações, entre mundos. Que as nossas vibrações possam acolher os que estão voltando para a pátria espiritual e fortalecer os médicos espirituais, socorristas, que estão também recebendo esses irmãos nossos, precisando de tanto carinho, de tratamento diferenciado, para em breve reconhecerem a situação em que estão e possam engrossar a fileira dos trabalhadores amigos para o nosso planeta. E agradecendo essa oportunidade de reencontro, de estudo, de leitura do Evangelho, de uma forma simples, do jeito que a gente pode e sabe fazer, mas que é feita do nosso coração, agradecemos a todos os mentores, agradecemos a todos os presentes nessa reunião, e que possamos em breve estarmos juntos novamente, procurando fazer o nosso melhor e nos modificarmos interiormente, espiritualmente, para uma caminhada mais leve. Pedimos então licença de nossa parte para encerrarmos o Evangelho desta noite debaixo de toda a proteção de Deus nosso Pai. Que assim seja. Graças a Deus. Graças a Deus, graças a Jesus. Celina, querida, uma ótima noite para você. Para você também, para todos que estiveram conosco, que eu possa, né, estar aqui com vocês, se Deus quiser, na próxima segunda-feira, e uma semana aí abençoada. Outono, né, início de outono, já começou, e a gente tem aí a beleza das árvores e das flores perfumando o nosso dia aí, se Deus quiser. É isso aí. Meu irmão, minha irmã, o Plantão do Evangelho volta amanhã às 18 horas. Um beijo no seu coração e uma noite de muita paz. Você acompanhou Plantão do Evangelho no Lar.